trago assim tudo aquilo que tenho para ti. As pequenas palavras doces que eu disse quando te adormeci. Olha, a minha carreira tem andado muito bem, graças a Deus, tem andado super bem. Tenho trabalhado imenso, tive um ano ausente das passarelas porque tive um projeto muito grande em França, neste momento. Aconteceu o mês passado, no mês de maio. E por isso é que também ando um pouco ausente aqui da nossa terrinha. Mas está a correr muito bem. A Rose Palhaço está a internacionalizar a marca neste momento. Graças a Deus as coisas estão muito bem. As pegadas que nós estamos a dar são bem consistentes. E neste momento vamos continuar a trabalhar nisso. Queria fazer o fashion film na cozinha. Eu disse, vamos fazer o Borderless, Mulheres Sem Fronteiras. Melhor, sem uma coleção sem fronteiras que atinja todas as mulheres. E eu decidi que eu queria fazer uma cozinha por um simples motivo. Primeiro, as mulheres dizem, os homens dizem que o melhor da mulher é na cozinha. Não creio essa expressão, mas olha, beijinho, nem ligo. E segundo, porque na cozinha estão lá os mestres. Quem trabalha na cozinha, quem faz comida, quem faz os bolos e culinária, são grandes mestres, são chefes. Então eu disse, vou-me dar um lugar de uma chefe de cozinha, só para fazer aquilo que eu sei melhor, que eu melhor sei fazer, que são os meus vestidos. Sou a primeira mulher africana a chegar a Cannes, primeira estilista africana a fazer esse tipo de trabalho com a Mastercard, numa empresa tão grande mundial, muito conhecida. E as coisas correram tão bem. Eles disseram, Rose, nós queremos que tu faças 300 vestidos. Tu é que sabes a inspiração, tu é que sabes como é que vais fazer. Vamos-te dar uma lista mais ou menos das pessoas que estarão lá, os tamanhos e os gostos. E as cores que nós temos de ter cuidado com os clientes deles. E disse, olha, tudo bem. Fechei-me 10 meses, não participei em nada, não tive em lado nenhum. E foi de segunda a segunda só a trabalhar nos 300 vestidos. Eu fiquei longe da família, fiquei longe das sobrinhas. Fiquei longe da terra, que aqui tem uma energia que recarrega as minhas baterias com muita rapidez. Lá não tenho nada disso. Não tinha o funge. Mas olha, foi e valeu a pena. E eu abdiquei de muita coisa, mas eu recebi muito, muito mais em troca. Olho à minha volta, vejo em que posicionamento está o mundo, em que posicionamento está a mulher. E eu penso, como é que as coisas poderiam mudar? Olha, se calhar através da mulher, as mulheres nos empregos, a atitude das mulheres, o amor próprio das mulheres, nós voltarmos a amar cada vez mais, principalmente a mulher africana. Então eu tento, nas minhas coleções, eu vou buscar isso. Eu no início achava que sim, e estou assim meio, será que... Claro que se abrem muitas portas, não digo abrir portas de oportunidades, mas portas de clientes, por exemplo. Tens clientes, ah não, é a fulana da... Não, pô, uma menina estudou fora, conheço a família, são pessoas amigas, olha, vamos lá dar uma oportunidade à sobrinha. Ou, olha, vou fazer o vestido de um casar, vou um aniversário, vou uma festa, ou vou fazer o vestido em qualquer outro lugar, vou fazer com a sobrinha, até acabo para ajudar a sobrinha. Digo este tipo de oportunidades, mas claro que sim, tu quando conheces, tens amigos, que são amigos de bons ambientes, pessoas com postos importantes, tu queres-te associar a essas pessoas, e claro que isto aqui tudo puxa, cativa, só que é assim, posso ter o pai que tiver, posso ter a mãe, posso ter o nome Palhaço, se eu não for boa o suficiente, minha filha, vou continuar com essa família maravilhosa e não vou a lado nenhum. Eu agora vou para Lisboa, daqui a mais ou menos uma semana. Vou preparar a equipa para julho, começamos a trabalhar novamente na próxima coleção. E eu quero, de 3 em 3 meses, lançar uma coleção grande de vestidos. Seja vestidos de dia a dia, seja vestidos de festa, mas de 3 em 3 meses lançar uma coleção. Podem fazer as compras no nosso site, se tiverem interesse. Que temos lá uma coleção muito bonita, que é Borderless. Nós todos os meses pomos uma peça nova. Mas vem aí o inverno, não é? Depois vem aí o verão e assim vai, e nós continuamos a pôr as nossas coleções e todas as novidades no site. Tenho uma excelente relação com algumas, com outras tenho uma relação profissional, mas não é fácil, porque existe muita competitividade entre as mulheres, não precisas de ser estilista para saberes disso. Só por seres mulher, mesmo a cunanga, tem problemas com a outra cunanga. Portanto, isso é um problema que já vem há muito tempo. O mundo só não é governado por uma mulher porque nós estamos muito preocupados. Muito obrigada. Aceitar o nosso convite. Claro, sempre. Esperamos contar com o seu trabalho. Parabéns.
obrigada. Um beijinho para vocês e obrigada.